Silvanei já deu sinal de positivo, capricha na Silvanei. Ramon de Toyota de rodeio em touro, aqui em Vitória no Espírito Santo, palmas a ele. Cronômetro do juiz de frente, que é o doutor Edson Matsuda. Faltaram poucos milésimos de segundo, não é isso, doutor? 7.78, não deu nota, uma judiação, mas mereceu uma salva de palmas.